Fala, meu povo, muito bom dia, seja bem-vindo ao programa Na Mira. Você vai ver nessa edição a rainha do Chapolin, que é velha conhecida da polícia. Ela foi presa mais uma vez. E lá na Zona Sul a coisa tá feia. Duas pessoas foram baleadas e um novo tiroteio. A polícia conseguiu prender 7 criminosos responsáveis pelos últimos ataques na região. E lá na Zona Leste, um valentão foi preso em flagrante. Sabe por quê? Porque ele gostava de bater na mulher. E passageiros de duas linhas de ônibus estão para chutar o pau da barraca com tanto assalto, meu povo. Isso e muito mais você confere agora. Vem comigo. Bom dia, Manaus, bom dia, Amazonas, está no ar o programa, o meu, o seu, o nosso programa Na Mira. Seja muito bem-vindo, minha gente, olha só, desde já eu quero contar com a sua participação nos números que estão aqui embaixo, então não fique calado, denuncie, meta a boca no trombone e não deixe a coisa do jeito que tá. 3307-3950, 3307-3951, 3307-3952 e vamos de informação porque aqui não para. Mas antes, aqueles camaradas, né, que diz o seguinte: Luiz, eu não consigo ligar pro residencial, meu amigo tem um WhatsApp, não tem desculpa pra você não. Esse número aqui é 993276649, vamos de informação, minha gente, sabe por quê? Porque um tiroteio entre um agente de intervenção penitenciária e um bandido deixou um criminoso morto. Notícia boa? Claro que sim. Isso aconteceu lá no centro de Manaus, a vítima foi baleada na frente da companheira, traz pra mim na tela, dona Mira. Pois eu não vou entregar o ouro agora, minha gente, porque tem muita coisa pra sair no programa ainda, entendeu? Tá ligado, baixinho? Tá comigo, baixinho? Tá comigo, né? E olha só, duas pessoas foram baleadas em um novo tiroteio lá na Zona Sul, como eu bem disse. A coisa tá feia lá, minha gente. A polícia conseguiu prender 7 criminosos responsáveis pelos ataques na região. Um arsenal de armas também foi apreendido com esses camaradas. O caçador de almas, Valdir Adriano, abre o programa desta terça-feira na tela do Na Mira. Olha essa situação, na tarde dessa segunda-feira houve mais um tiroteio, dessa vez lá no Prosamin do Cajual, que fica no bairro Santa Luzia, na Zona Sul de Manaus. Policiais militares da Força Tática conseguiram prender 7 suspeitos de participar desse ataque no Cajual. Duas pessoas foram baleadas e as duas foram levadas inicialmente até o serviço de pronto de atendimento da Zona Sul e de lá, uma delas, dada a gravidade dos ferimentos, foi levada até o hospital e pronto-socorro Dr. João Lúcio Pereira Machado. Logo depois, uma das vítimas permanece internada, inclusive, nessa unidade hospitalar. Nós vamos conversar agora exatamente com o Major Igor Reis, que é o comandante da Força Tática, que vai passar detalhes de como é que aconteceu a prisão desses 7 suspeitos no momento em que eles tentavam fugir e com esse arsenal aqui de armas. São 3 pistolas, 2.40, uma 380 e também uma escopeta calibre 12 com 3 munições. Só para quem conhece de armamento é que sabe que essas armas apreendidas por vocês têm um alto poder de fogo, né? Justamente, a Força Tática, por determinação do Comando da Instituição e do Comando de Policiamento Metropolitano, vem reforçando o policiamento na Zona Sul em suplementação à SICOM da área. E conseguimos chegar de imediato numa situação de um ataque, de um confronto que teve desse bando que conseguiu alvejar dois elementos, né, que foram de imediato prestar socorro. E como a gente estava nas proximidades, a gente conseguiu evitar um mal maior, um número de vítimas maior, onde esse bando, que era composto por 10 a 12 infratores, conseguiu se dissolver e evadiram-se para a Ponte do Peixe, na Betânia. Chegando ao local, quando as equipes se desembarcaram da viatura para realizar a incursão, foram recebidos a tiros e, para repelir a injusta agressão, revidaram os disparos e esses 7 infratores se renderam com esse armamento, acredita-se por ter acabado a munição, e de 5 a 6 elementos conseguiram se evadir pulando na água, passando por debaixo das palafitas. Mas eles deixaram para trás todo esse arsenal aqui e possivelmente esses outros criminosos também estavam armados, né? Provavelmente sim, esses 7 estavam em posse desse armamento e se renderam em um momento que receberam voz de prisão e foram encaminhados aqui para o batalhão para a gente fazer uma breve consulta
e posteriormente encaminhar para a Polícia Civil para que seja aberto um inquérito policial e a partir de então eles ficarem à disposição da Justiça. Agora, o que chama atenção, né, Major, é exatamente a questão de três deles já ter passagem pela Polícia, ou seja, já foram soltos outras vezes pela Justiça. Isso, a Polícia Militar, o trabalho dela é essa, é garantir a segurança da população de bem e colocar atrás das grades e deixar à disposição da Justiça justamente os criminosos. Pois é, está aqui, mostra mais uma vez, William, está aqui, ó. Todo esse arsenal foi encontrado com esses sete suspeitos que você vê aí nas imagens. Os sete foram conduzidos até o primeiro Distrito Integrado de Polícia, onde vão responder por diversos crimes, entre eles porte ilegal de arma de fogo de uso restrito e também por organização criminosa. Vale ressaltar que eles também vão responder pelos as duas tentativas de homicídio da tarde desta segunda-feira, quando eles tentaram contra a vida de dois homens, um deles que permanece internado em uma unidade hospitalar aqui da capital. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado aí, Valdir Adriano, que comprou um guarda-roupa novo, né? O camarada só tá com camisa nova, baixinho. Deixa eu te falar o seguinte, sabe por que isso tá acontecendo na Zona Sul? Porque, minha gente, a casa tá caindo pra geral. A casa tá caindo pros criminosos, pros traficantes, meu amigo. Isso daí é disputa de território, né? Como dizia o meu antigo amigo aqui de programa, deixa os camaradas se matarem. Enquanto for só eles lá, deixa eles se matarem à vontade. Agora, quando for gente inocente, quando for gente de bem, né? Quando for um cidadão do bem, aí sim tem que começar a rever algumas situações. Parabéns à Força Tática, é isso que nós queremos ver. Bandido atrás das grades, bandido que não coopera com a sociedade, que não faz nada que preste. Os camaradas realmente têm que ir. E dessa forma, Oxi, dessa forma. Tem gente que vai dizer assim o seguinte, vai reclamar. Olha só como os bandidos estão sendo tratados. Olha só, na viatura, num local que tem só para duas pessoas, estão colocando sete. Então faz o seguinte, leva no teu carro, meu amigo. Leva no teu carro. Vai lá, pega o teu carro, vai lá, ó. Faz um Uber para esses camaradas aí, então. Já que tá reclamando. Bandido não tem que ser tratado como eu e como você, não. Bandido tem que ser tratado como bandido. Porque quando eles pegam um cidadão de bem, quando eles pegam alguém que tem um celular, quando tem um dinheiro, o que que eles fazem? Ele mete a porrada e ainda leva o dinheiro do camarada. Então bandido tem que ser tratado como bandido. Tem que dar no bandido. Ah, o baixinho pensou que ia acertar a cabeça dele, ó. Pelo amor de Deus. Minha gente, eu fico feliz quando eu vejo isso daqui. Isso é a resposta da polícia. Isso é a resposta que estão dando pra gente que paga, né, as nossas dívidas, paga o seu imposto. Isso é a resposta pra você, estudante. Isso é a resposta pra você, pai de família, pra você, mãe de família. E bandido tem que estar atrás das grades. Se não tiver atrás das grades, meu amigo, pode forrar o chão aí e colocar ele fantasiado de quebra-mola, porque é assim que tem que ser, meu amigo. É assim que tem que ser. Se resolve, né, os camaradas vêm na porrada. Resolve na porrada. Sete criminosos a menos aí, né? Pra começar a bagunçar a cidade. Sete criminosos a menos pra parar de encher o saco. Pra parar de encher o saco. Agora os outros dois não eram boa peça não. Sabe por quê? Eles eram de outra facção. As camaradas estão se matando, né? Não deixa se matar. Não deixa se matar. Não interrompe não. Não interrompe não, deixa ele se matar. É desse jeito aí. E olha só, quero lembrar você que está em casa, que estiver passando por situações como essas, quer denunciar tráfico de drogas, quer denunciar movimentação, quer denunciar aí o movimento dos camaradas, quer denunciar aviãozinho, quer denunciar traficante, quer denunciar vendedor de entorpecente ali, aquele camarada que tem na via pública, fingindo que está trabalhando assim, ó, só na mãe aqui, ó, joga aqui, ó. Meu amigo, tem os números aqui na nossa tela para você entrar em contato e não ficar calado. A última coisa que a gente quer aqui no programa da Mira é fazer com que a população se cale. Nós queremos a sua denúncia. Ligue para os nossos números ou faça o seguinte, mande direto para a polícia, porque com certeza isso que aconteceu lá na Zona Sul vai acontecer também na região da sua casa. É isso que nós queremos, colocar a maior quantidade de presos, a maior quantidade de traficantes atrás das grades. Tá certo? 10h25, meu povo. Trio é preso por cometer assaltos a coletivos na Zona Leste de Manaus. Quem traz as informações é a mãe de multidões, Meixa Piama, na tela do Namira. Noite de segunda-feira e os policiais militares receberam uma denúncia anônima informando que um trio estaria tocando terror aqui nessa área aqui da Avenida Altaz Mirim. Foi quando os policiais começaram a fazer uma ronda aqui na Zona Leste da capital e eles encontraram esses três suspeitos depois deles terem cometido vários assaltos a coletivos. Eles foram identificados como Breno Martins de Souza, de 22 anos, Maximiliano
Paiva, de 23 anos, e mais um menor de idade, de 17 anos. Eles foram trazidos aqui para o 14º Distrito Integrado de Polícia, na Avenida Grande Circular, na Zona Leste da capital. Daqui da delegacia, o menor de 17 anos foi encaminhado para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais lá na Estrada dos Franceses, na zona centro-oeste de Manaus. Com esse trio, durante a abordagem, os policiais encontraram 3 armas que eles usavam aí durante esses assaltos dentro dos ônibus para assustar as pessoas, as suas vítimas. Só que depois dessa, esse trio já saiu de circulação. Eles ficaram presos e estão à disposição da justiça. Eu volto com você aí no estúdio. Obrigado aí, Mechapiama. Eles foram presos. Tranquilo. Até aí, tranquilo. Mas quando termina, né, a matéria dizendo o seguinte, eles estão à disposição da justiça, aí me dá um pouquinho de medo. Sabe por quê? Porque a maioria das vezes, quando fica à disposição da justiça, os camaradas saem. Continuam aí arrepiando, né, nas ruas, continuam aí bagunçando a cidade. É isso que me deixa triste. À disposição da justiça. Faz o seguinte, camarada não é menor de idade, mas não sabia o que estava fazendo? Não estava assaltando a galera? Não estava assaltando as pessoas de bem? Não estava assaltando os coletivos? Então, a desculpa da polícia tem que ser o seguinte, olha, nós tivemos que deixar na cela porque já estava à noite, né? E leva só pro fórum, leva só lá para a DEA no dia seguinte, né? Coloca ele, pelo menos para passar uma noite no presídio, pra ver se ele volta a fazer esse tipo de coisa. É porque eu não admito. O camarada tem 16 anos. Já assalta, já mata, já rouba, já faz tudo que não presta. Aí quando vai preso, faz aquela carinha de inocente. Faz... Gente, como se não estivesse fazendo nada. Aí o advogado chega e diz o seguinte. Ele é menor de idade. Ele não pode ser preso. Mas não sabia o que tava fazendo? Tu não sabia o que tava fazendo, okay, seu vagabundo? Sabia o que tava fazendo? Então por que tu escolheu fazer isso aí? Entendeu? Agora traz aqui e mostra pra mim as armas aí, Gesiel. Olha as armas do camarada. A polícia tem que fazer o seguinte. Tem que pressionar esses caras aí até eles dizerem onde que eles conseguiram essas armas. Onde que eles compraram essas armas. Vamos na fonte, meu amigo. Vamos na fonte. Vamos saber quem é que tá fornecendo armamento. É? Porque tem delegacia, tem SICOM que não tem esse tipo de armamento, mas bandido tem. Por quê? Onde que eles estão conseguindo? Como é que esses camaradas estão sendo armados? Não é? Tem que investigar. Isso daqui não, isso daqui tu encontra qualquer açougue aí. Qualquer supermercado da vida, tu compra um facão desse aí. Que situação, minha gente? Que situação? E você que tá passando por isso aí perto da sua casa? Tá vendo gente sendo assaltada todos os dias? Tá vendo passageiro sendo assaltado na parada de ônibus? Denuncie, entre em contato com o programa da Mira ou entre direto com a polícia, tá ok? Vamos de novo agora, de informação, sabe por quê? Porque no centro da cidade de Manaus, 2 homens foram baleados durante uma perseguição policial. É isso mesmo. Um conseguiu fugir do local e o outro foi encaminhado à unidade de saúde. Samara Maciel traz informações aqui na tela do Na Mira. Segundo a polícia, os 2 já estavam sendo observados pela guarnição. Eles estavam procurando vítimas aqui na área central da cidade. Os homens tentaram fugir quando a polícia se aproximou da moto que eles estavam. Um deles, Ítalo Lima, de 33 anos, chegou a atirar contra os PMs e foi atingido no joelho e caiu nesta calçada atrás do Palácio da Justiça. No momento da abordagem, eles tentaram reagir, apontaram arma para o policial militar e efetuaram disparo. No entanto, aí o policial militar reagiu, respondendo à injusta agressão, alvejando os meliantes. O outro, que ainda não foi identificado, fugiu do local. Segundo os moradores, essa rua, Avenida José Clemente, aqui do centro, é uma rota de fuga para os bandidos que têm o costume de assaltar no centro da cidade. Obrigado aí, Samara Maciel. Parabéns à Polícia Militar. Parabéns aos nossos policiais que, de alguma forma, sempre estão tentando inibir a criminalidade aqui na cidade, né? Com os recursos que têm, estão fazendo o possível aí para colocar, né, para trazer a segurança para o cidadão de bem. Agora, esse camarada aqui, ó, não só a casa dele caiu, ele também caiu de cara, para deixar de ser abestalhado. A casa, né, caiu. Tomou um tiro no joelho, né, com meu amigo. Você tinha que ter colocado uma proteção. Mostra aqui a cara dele aqui, ó. Ele tenta esconder a cara dele ainda. Tenta esconder a cara dele ainda, baixinho. Não, traz a imagem anterior.
ele vira a cara assim para não querer mostrar, né? Só que todo mundo já conheceu ele, todo mundo já viu quem ele é, né? Camarada, tem cara assim, ó, que, se ele tivesse vestido assim, baixinho, eu não saberia que ele era ladrão, não. Camarada todo de um já branquinho, todo parece gente de fora, né? Né? Aí, parece turista, isso, baixinho. Quem sabe ele não se fantasiava de turista, enganava o pessoal e começava a assaltar por lá. Olha aí! Volta, Gesiel! Bora dar trabalho pro Gesiel hoje, que o Gesiel ainda tá dormindo. Olha só a cara do camarada. Gente boa! Tá fedendo no chão, né? Cara de que, tá fedendo aqui onde eu tô. Acabou pra ti, meu amigo. Vai ficar mais fedorento quando você entrar no presídio. Aí você vai ver que é fedorento lá também. Tá, meu amigo? Que situação, minha gente. Eu tô gostando demais do programa de hoje. Eu só tô vendo gente sendo presa. Eu só tô vendo gente sendo presa, baixinho. É pra comemorar, não é? É pra comemorar, meu povo. É pra comemorar. Vem comigo, baixinho. Vem comigo, baixinho. Baixinho tá começando hoje. Olha aqui com balada. Daniel Balada por quê? Porque ele conhecido na balada. Vai lá, vai. Vai. Olha aí, ó. É, meu amigo. Isso é notícia boa, que anima a população, que anima a cidade, que anima quem paga suas contas em dia, que anima quem trabalha todo dia. É isso que a gente quer ver. Polícia na rua. Pra onde nós vamos, minha diretora? Vai pro break? Então vai o seguinte. No meu pé. A gente vai dançando pro break, daqui a pouco eu volto. Vai, Ricardinho. Já, já eu volto.